Vamos para o início do terceiro quarto da partida. Nosso narrador está em uma ligação muito importante ali, mas logo ele nos volta, logo ele volta para nos brindar com um tostão de sua voz. Disputa de bola, poste, bola, ABDA, Titi, fechou com o Lucão. Protege, sofre a falta. Joga com o Ítalo. Ítalo sofre a falta. Vai tentar o chute. Defesa do goleiro do Pinheiros. Vem o Pinheiros aqui pela ponta direita. Lucas. Uma boa virada. Charuto. Zé vai em cima dele. Lucão cometeu a falta. A pingada no centro, roubado de bola. Boa, Ítalo. Roubado de bola de Ítalo. Deixou a bola com Luan. Vai. A BDA agora no ataque. Zé trabalha a jogada, passa para a Titi. Zé já recebe 9 segundos de ataque. Ele gira a bola. Titi vai tentar a definição. É sua, garoto. Chute de longe. A bola explode na trave. Fica com o Pinheiros, que já faz a reposição. 6:25 para o término do terceiro quarto. Bola rodada, chega no meio, Bruno tem espaço, vem o chute. Boa, Luan. Luan faz a rápida. No ataque, Ítalo, giro, chute. Boa defesa do goleiro do Pinheiros agora. Cobrança de 2 metros para a BDA. Bola no meio, Zé faz o giro, chute, o gol. Gol da BDA. José Ribeiro Júnior. Agora 12 para o Pinheiro, 7 para a BDA. Vai trabalhando seu ataque agora. 15 segundos. Bola no centro. Exclusão do jogador da BDA. Ataque de um a mais para o Pinheiros agora. Pinheiros roda a bola. A BDA posicionada em sua defesa. É a bola rodada. Rafael, vem o canhoto. Bola aberta na ponta, 9 segundos, o chute e o gol. Gol do Pinheiros. Bruno. Agora 13 para o Pinheiros, 7 para a BDA. Restando 5 minutos para o término do terceiro quarto. Bola na BDA, Bruninho faz o giro, recebe no meio Zé, ele deixa com o Lucão. Lucão faz o passe na frente pro Zé, muito forçado. Sai o goleiro do Pinheiros e recupera a posse de bola.
Vem o Pinheiros para o ataque, com espaço, vem o chute. Boa, Luan! Narrador precisando de Melo Agrião. Joe com a bola agora no ataque. Faz o passe, mas força a jogada. O Pinheiros recupera a posse de bola. Restando 3:50 para o término do terceiro quarto. Vem o Pinheiros agora para o ataque. Com espaço. Agora vai chegando a marcação de Titi. 10 segundos de ataque para o Pinheiros. A finta, bola no centro. Boa marcação da BDA. Recuperando a bola. Luan fica com ela. Ele faz a ligação, abre na ponta esquerda com o Lucão. Lucão vai nadando. Volta mais atrás, passa para Luiz. Luiz faz o lançamento para Joe. Giro, boa defesa, mas a bola volta para Joe. Ele faz a finta. Toca para trás, é. Zé vem para o chute, o balão e o golaço da BDA. Zé, um belo balão agora encobrindo o goleiro do Pinheiros. Grande gol de Zé Ribeiro. Agora 13 para o Pinheiros, 8 para a BDA. Como diria Bruno? Chute que o Zé executou, o pessoal costuma chamar de rosca. É uma bela rosca, golaço. Sei não. Posse de bola do Pinheiros. Zé fazendo a forte marcação ali, dificultando as ações do Pinheiros no ataque. Bola cobrada, chega em Rafael. Joe comete a falta. Para de dar exclusão, hein? Vem o Pinheiro. Boa, Luan. Mas a bola volta com o Pinheiros. Pinheiros tem um ataque de um a mais. Trabalha a jogada. Bola girada. Recebe no meio. A bola chega em Rafael. Canhoto, girou, vem o chute, o gol. Gol do Pinheiros. Agora 14 para o Pinheiros, 8 para a BDA. Restando 2:20 para o término do terceiro quarto. BDA, Ítalo. Ele tenta a jogada, 15 segundos, passa para Zé. Exclusão do jogador do Pinheiros, a BDA com a mais. Ítalo deixa com Zé. Vamos trabalhar essa jogada agora, ter calma. Ítalo faz o giro, recebe no meio Luiz. Ele vai descendo, puxa a marcação, faz a abertura na ponta direita, Titi vai até o fundo, volta com o Luiz, bola forçada, Titi, 6 segundos, Titi vai ter que ir para a definição agora, a BDA devolve a bola e desperdiça seu ataque de um a mais. Vem o Pinheiros no ataque. Bola aberta na ponta direita. No centro, chute e o gol. Gol do Pinheiros. A desatenção ali na marcação agora. O jogador do Pinheiros entrou no centro totalmente livre. Apenas para concluir a gol. Agora 15 para o Pinheiros, 8 para a BDA, restando 1 minuto para o término do terceiro quarto.
Pinheiros no ataque. Vai trabalhando a jogada, bola no centro, chute, o gol. Gol do Pinheiros. Antônio novamente livre no centro. Agora 15 para o Pinheiros, 8 para a BDA. Restando 36 segundos para o término do terceiro quarto. Mandar um grande beijo agora para a Beatriz, minha querida esposa, que está nos acompanhando aí na transmissão. Boa, Bruno. Estruturação. Alicerce. A BDA no ataque. Pedro reveza, a bola explode na trave. É uma jogada característica de Pedro Zwicker, esse revés. Ia ser um grande gol, mas caprichosamente a bola explodiu na trave. Pinheiro já vinha para o ataque, mas desperdiça. Bola com o Titi. Titi faz o passe. Término do terceiro quarto da partida. Falou! Vamos para o início do último quarto da partida. Disputa de bola. Posse de bola para o Pinheiros. Pinheiros trabalhando a jogada agora. Ítalo faz o combate. Dificulta a jogada para o Pinheiros. 10 segundos. Bola jogada no centro. Exclusão do jogador Zé Ribeiro. Ataque de um a mais para o Pinheiros. Pinheiros vai rodando a bola. 10 segundos de ataque. Bola no centro, chute para fora.
Desperdiça seu ataque de um a mais agora o Pinheiros, hein? Alá, Barcos do Cruzeiro, Bruno, você falou? Parecia o Hernan Barcos ontem no jogo do Cruzeiro lá, errou o gol de bola da trave sozinho. Exatamente. A BDA no ataque, bola girada, chega em Ítalo, chute e o gol. Gol da BDA! A BDA, mesa! Agora 16 para o Pinheiros, 9 para a BDA. Grande gol de Ítalo Visacre, Bruno. Exatamente, ele estava muito bem marcado pelo Iosso ali, fazendo o braço. Chutou no canto curto, surpreendendo o goleiro e o marcador. Belo gol. Belo gol, Bruno, é isso aí. Você que está meio ausente nos comentários aí, o pessoal está pedindo mais comentários do Guru Tim. Posse de bola com o Pinheiros. Marcação de Luiz. Luiz faz o Pinheiros. O revés. Boa, Alão. Ele faz a rápida reposição. Deixa com o Titi. Bola com o Felipe Periguinho. Ele volta com o Titi. 10 segundos. Titi faz o giro, recebe Luiz, o chute de longe. Boa defesa do goleiro do Pinheiros. Que vai para a reposição, restando 5:50 para o término da partida. Pinheiros no ataque, Zé no combate, faz a falta, bola no centro, reversão, posse de bola para a BDA. Lão faz a abertura na ponta direita, recebe Titi. Titi tem espaço, vai descendo para o ataque, a marcação não chega, ele vem para o chute e o gol da BDA, Thiago Wesley, menino Titi, carregou, é o nome da fela, Ferreira Batista, carregou a bola por todo o campo, a marcação não chegou, ele concluiu muito bem, a bola ainda bateu na trave antes de entrar para o fundo das redes. Agora 16 para o Pinheiros, 10 para a BDA. BDA, um bom jogo, né, Bruno? Tendo em vista que nossos atletas nessa partida são muito novos, né? Até alguns estreando, né? Exatamente, alguns jogadores estreando na categoria adulta. O Periguinho, o Felipe, o goleiro, Lão. E o time insular tem o Ítalo, que é 2000, o Thiago, 2000, Pedro, 2001. Jogando contra uma equipe completamente adulta e jogadores muito mais pesados, então um bom jogo. A gente, como sempre, sofre porque a gente não tem o centro, né? Tem jogador referência lá na frente. Os jogadores são mais leves, acabam entrando no centro, mas não conseguindo envolver um bom papel. É isso aí, Bruno. Sempre pontual nos comentários, nosso cameramentinho. Falando em jogador pesado, faltaria o Vinícius Marques ali então, né? Bola no ataque, o chute e o gol da BDA! Ítalo! Rápida descida da BDA, trabalhada a jogada, que chegou o Ítalo, concluiu muito bem a gol. Agora 16 para o Pinheiros, 11 para a BDA, restando 4:20, hein, Bruno? Temos tempo ainda. Tem para buscar, hein? Encostar nesse placar aí. Pinheiros com a bola, marcação de Pedro. Bola mais à frente, Ítalo dá o combate, comete a falta. Pinheiros roda a bola. Agora a reversão, posse de bola para a BDA, fica com o Titi.
Ele deixa com o Lão. Lão faz a rápida reposição lá no ataque, recebe Pedro. Pedro tem espaço, faz o passe no meio, mas Titi não viu. A BDA desperdiçou o ataque agora, numa desatenção dos nossos jogadores. E vem o Pinheiro para o ataque. Ítalo chega na marcação, agora Bruno tem espaço no meio. Ele vai para a definição, o chute e o gol. Gol do Pinheiros. Bruno, agora 17 para o Pinheiros, 11 para a BDA, restando 3:20. BDA no ataque, Luiz passa para Ítalo. Mas o Pinheiros recupera a jogada. Exclusão do jogador da BDA, ataque de um a mais para o Pinheiros. Pinheiros tem espaço agora no ataque, vem Bruno e o gol. Gol do Pinheiros. Sei lá. Ataque da BDA agora, exclusão do jogador do Pinheiros, ataque de um a mais para a BDA e tempo solicitado por Atila Sulder da BDA. Da partida, ataque da BDA. Zé trabalha a jogada, deixa com o Titi. Titi volta com o Zé. Eles trabalham a jogada, 10 segundos. Zé, Titi, tem Ítalo no meio. Ele recebe, chega a marcação, vai para o chute. A bola explode na trave e fica com o Pinheiros. Pô, Zé, Titi, o Ítalo no meio. Era para o Ítalo. Ataque agora do Pinheiros. Falta cometida, já cobrado. Lucão sai do combate. Comete outra falta. Agora a marcação de Joe. Bola no centro. Briga a marcação. Mas reversão. Posse de bola para a BDA. Restando 1:20 para o término da partida. Lão faz a rápida ligação. Aberto na ponta direita tem Pedro. Ele vem descendo forte. Faz a abertura. Desculpem agora. Pedro faz o chute e defesa do goleiro do Pinheiros. Rápida ligação no ataque. Mas sai Ítalo e recupera a bola para.
aquela BDA, ele faz a ligação, Titi, vai pra cima, volta a bola, agora Joe tem espaço, ele pode ir para a definição, subiu o chute, o golaço de Joe, gol da BDA, Jonathan, agora 18 para o Pinheiros, 12 para a BDA, estando 46 segundos para o término da partida. Pinheiros com a bola, vai gastando tempo agora. 15 segundos de ataque, falta cometida por Joe. Bola no centro, forçada, mas vai nas mãos de Lão. Que vai para a reposição. Exclusão do jogador do Pinheiros, ataque de um a mais para a BDA. Lão faz a rápida ligação no ataque, recebe Titi. Titi segura, espera os jogadores da BDA chegarem. Pedro no meio, volta com o Titi. Titi tem espaço, vamos Titi, faz a finta, o chute pra fora. Bloqueado. Término da partida. 18 para o Pinheiros, 12 para a BDA. Grande jogo dos nossos meninos aqui no Clube Pinheiros hoje. Agradecemos a todos aí que nos acompanharam em mais uma transmissão e estaremos amanhã de volta ao meio-dia lá na Arena BDA para a transmissão do Campeonato Paulista Sub-15. Uma boa noite a todos!